Boa noite, meu querido irmão e amigo do YouTube. Mais uma vez, seja bem-vindo a mais um vídeo do seu pequeno produtor de Moçambique. E no vídeo de hoje, nós iremos trazer aqui a resposta de uma questão que frequentemente somos colocados, principalmente por aqueles que nos acompanham de Moçambique, relacionado com algo que tem sido de praxe ou de costume de todo o criador de patos aqui nesse país. A questão que foi nos colocada é relacionada com se é um mito ou não cortar esta parte da cauda, esta parte da cauda do patinho, como muitos têm feito isso, porque eu tenho conhecimento disto. Para estimular o crescimento do próprio animal. Agora, eu queria pedir para o irmão que nos acompanha pela primeira vez, ou se calhar tem nos acompanhado de uma forma recorrente, e que ainda não tenha se inscrito no canal, que possa se inscrever e colocar um like. E se tiver alguma questão relacionada com a criação do pato, se estiver a nosso alcance, possa colocar e nós vamos trazer em forma de resposta. Ou se tiver alguma sugestão para o crescimento deste canal que trabalha com a agricultura e a pecuária aqui em Moçambique, estamos de mãos abertas. Voltando à nota introdutória, na qual nós estávamos aqui a tentar explicar se era mito ou a verdade o cortar desta região, desta cauda do patinho, como forma de estimular o seu rápido crescimento. Agora, irmão, o amigo que tem nos acompanhado daqui de Moçambique, ou talvez fora de Moçambique, queríamos deixar bem claro que esta área tem seu papel, tem seu papel no corpo deste mesmo animal. Dizíamos isto porque quando for cortada esta área, esta parte do epiderme traseiro, na qual esta área serve para protegê-lo, fica exposto. Então, ficando exposto, é suscetível para que o seu amiguinho ou a sua amiga possam de vez em quando picar nessa região exposta, porque estas penas servem para cobrir a pele. Então, expondo esta mesma pele, esses animais que são companheiros poderão de vez em quando, sentindo fome ou sede, através do cheiro, confundirem aquela parte exposta com a sua alimentação. E isto acaba criando neles aquilo que nós chamamos de canibalismo. Então, um animal que se alimenta do outro animal da mesma espécie, e desenvolvendo o canibalismo, contribui para o fracasso da sua criação. Este é o primeiro ponto. O segundo, uma vez exposta esta região, o animal ficaria estressado. Então, ficando estressado, porque a sensibilidade dessa área traseira não será a mesma, contribuirá o mesmo estresse para, em vez do ganho, mas sim para a perda de peso. E o terceiro ponto
que queríamos trazer aqui sobre a questão do corte desta região que estamos aqui a destacar é o fato de, na tentativa de repor aquela parte da pena cortada, o animal vai empreender muita energia desnecessária. Então, cá entre nós, comparando um animal que não foi cortado nenhuma área, nenhuma pena na região traseira, vemos que há uma enorme desvantagem em cortar. Então, diríamos isto, que cortar a cauda, ou esta região do patinho, é o mínimo. Não existe nenhuma literatura pecuária que advoga, que fique claro, que advoga o corte desta região para estimular o da cauda do patinho, para estimular o seu crescimento. Agora, a literatura que nós conhecemos, que fala a respeito do corte da cauda para protegê-lo ou inibir o desenvolvimento do canibalismo, é na suinocultura. Isso não, sim, nós temos material suficiente, temos literatura suficiente que defende. Mas, para o pato, quando cortares, ao invés de impedir o canibalismo, estarias a contribuir. Então, se crias patos, não faça isto, alimenta o seu animal, coloca ele a crescer num ambiente saudável, limpo, uma ração balanceada, água não deve faltar, condições de saneamento, todas elas colocadas, e vais ter uma produção ou um plantel bastante saudável e com um rápido crescimento. Se este vídeo foi útil para si, pedimos que subscreva, coloque um like, continue nos acompanhando e coloque mais questões e nós vamos responder essas que estiverem ao nosso alcance. Então, devolva a sua tesoura e continue nos acompanhando e fique com Deus até o próximo vídeo.